As celebridades de Jaboatão, parte 2. Bete Xuca, Miró da Muribeca, Neide da Tapioca, Malba Lucena, Raíssa Bacelar, Cleiton Costa, Fabiano da Natureza, Candeias Ordinário, Silvio Santos do Curado, Nando Cordel, Johnny Hooker, Sargento Bigode, Lula Cortez, Gustavo Oliveira, Adilson da Farmácia, A Curva da Gaia, O Corredor do Exército, Odete, Esmeralda de Barra de Jangada, Érica Trindade, Tubaratinado, Neco Vereador, As Estátuas do Goa, Maria Sapatão, Dona Dulce do Souza Leão, As Placas de Welcome, A Musa do Brasileirão e os carros submersos na Lagoa Azul.